E eu já abro o balanço geral falando da morte de um policial militar. O corpo dele foi encontrado hoje no trevo da cidade de Alterosa, no sul de Minas. A suspeita é que ele tenha sido atropelado e que o motorista tenha fugido do local. O Welderson Vitor Freiria tinha 39 anos. Ele era cabo. No momento do suposto acidente, ele seguia de moto para a Câmara do Rio Claro, onde trabalhava no pelotão de meio ambiente. Quem traz mais informações desse caso para a gente é a Sara Miller. Balança aí. O Welderson Vitor da Freiria tinha 39 anos e há 10 estava na Polícia Militar. O cabo morava em Alterosa, no sul de Minas, e trabalhava em Carmo do Rio Claro, cidade vizinha. Na manhã de hoje, ele seguia para o trabalho de moto quando sofreu um acidente. De acordo com a Polícia Militar, o Welderson foi encontrado morto em um terreno próximo ao trevo de Alterosa. A suspeita é que um outro veículo tenha batido na moto que o cabo pilotava e fugido do local. O Welderson era casado há 12 anos e deixa 2 filhos. O corpo do policial militar foi levado para o ML de Alfenas. Que tristeza, hein, gente? Que tristeza, independente da profissão. Não se sabe realmente o que aconteceu. Não se sabe se bateu a moto, não se sabe se a moto chocou com alguém. A moto está ali arrebentada, caiu no chão, o corpo também. Não sabe se ele caiu da moto e foi atropelado. Nossos sentimentos aí, a família, não se sabe. Só uma perícia, né? Realmente, só uma perícia para poder dizer o que possa ter acontecido ali. Que tristeza. Olha, acidentes acontecem. Podem ser evitados, né? Muitas vezes. Mas você vê, o rapaz saiu cedo para trabalhar. E aconteceu isso.